Maria Luísa Horta, sou portuguesa, trabalho numa galeria em Cascais há mais de uma dezena de anos, a esta exposição, adoro pintar, é a minha vida transportar para a tela as minhas ideias, os meus pensamentos, os meus sonhos, a minha vontade de mudar o mundo para que ele se torne melhor. Fiquei extremamente lisonjeada quando a Leda Maria, curadora desta exposição, me convidou para vir expor em Nova Iorque. Estou felicíssima por me encontrar na Jadid Gallery, com um ambiente simpaticíssimo, uns quadros lindos e estou maravilhada, estou maravilhada. Adorei a cidade, é a segunda vez que venho a Nova Iorque, mas desta vez vim com um espírito empreendedor e muito mais aguçado, porque vim a expor o meu trabalho e isso fez-me ver a cidade de uma maneira completamente diferente. Espero voltar e espero, se for possível, muito em breve, fazer cá uma exposição individual. Trouxe duas obras à exposição. A primeira obra chama-se Social Conscience e a intenção que me levou a fazer este trabalho pictórico foi o grande desejo que eu tenho de alertar as pessoas para a consciência social, para a solidariedade. E esta obra é uma mulher com umas asas que para mim significa que sobrevoa o mundo com a única parte relevante e pormenorizada do seu rosto é a orelha, porque ela está permanentemente atenta aos outros. É uma mulher disponível para ouvir os outros, para os ajudar, uma mulher solidária. E é esta mulher, símbolo da solidariedade, que nós precisamos cada vez mais na sociedade para transmitir valores nobres e ajudar a que a sociedade seja mais perfeita, mais unida, haja mais humanidade e não só tanto materialismo, como hoje em dia se denota muito nas sociedades modernas. Os tons de ouro e prata sobre azul significam também para mim o azul do céu e o grande brilho que há na vida quando somos bons, quando nos preocupamos com os outros, que parece que irradiamos uma luminosidade que vem do ouro e da prata. Esta obra chama-se Social Mysticism. É uma obra que também tem a mesma filosofia da primeira. Portanto, ela representa para mim
a complexidade que é viver em sociedade. Nós desempenhamos vários papéis de mãe, de professora, de artista, de colega, de amiga, de filha, portanto, durante o nosso dia-a-dia. E nesses papéis que desempenhamos, nós temos comportamentos diferentes pela função que estamos a desempenhar. E, consciente ou inconscientemente, nós temos uma máscara, que é a máscara social, inerente ao papel que estamos a desempenhar no momento. Isso ao longo dos dias, ao longo dos meses, ao longo da vida, vai nos transformando numa atriz da vida que nos leva a desempenhar vários papéis e a ter várias máscaras. Portanto, isto são as máscaras da vida. Há um pouco de misticismo nesta atuação no nosso percurso de vida e que é extremamente interessante. E quando nós olhamos para trás, começamos a ter uma consciência mais a pormenor da nossa evolução enquanto pessoas, enquanto fases de vida, enquanto papéis que fomos desempenhando, e até nos permitimos depois, numa visão e uma análise do passado, classificar e priorizar os nossos valores em função desse percurso. E eu acho que isto é de uma beleza incrível, toda esta panóplia de máscaras e de funções que nós desempenhamos na nossa vida.